as velas vieram juntamente com os magos, mas agora as velas deixaram os magos e vêm ao pé da palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Tinha Jesus nascido em Belém da Judeia, nos dias do rei Herodes, quando chegaram a Jerusalém os magos vindos do Oriente. Onde está, perguntaram eles, o rei dos judeus que acaba de nascer? Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao ouvir tal notícia, o rei Herodes ficou perturbado e com ele toda a cidade de Jerusalém. Reuniu todos os príncipes dos sacerdotes e escribas do povo e perguntou-lhes onde devia nascer o Messias. Eles responderam, em Belém da Judeia, porque assim está escrito pelo profeta, tu, Belém, terra de Judá, não és de modo nenhum a menor entre as principais cidades de Judá, pois de ti sairá um chefe que será o pastor de Israel, meu povo. Então Herodes mandou chamar secretamente os magos e pediu-lhes informações precisas sobre o tempo em que lhes tinha aparecido a estrela. Depois enviou-os a Belém e disse-lhes, ide informar-vos cuidadosamente acerca do menino, e quando o encontrares, avisai-me para que também eu vá adorá-lo. Ouvido o rei, puseram-se a caminho, e eis que a estrela que tinham visto no Oriente seguia à sua frente e parou sobre o lugar onde estava o menino. Ao ver a estrela, sentiram grande alegria, entraram na casa, viram o menino com Maria sua mãe e, prostrando-se diante dele, adoraram-no. Depois, abrindo os seus tesouros, ofereceram-lhe presentes, ouro, incenso e mirra. E, avisados em sonhos, para não voltarem à presença de Herodes, regressaram à sua terra por outro caminho. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Ouro, oferecido de Belchior. O ouro é o presente típico oferecido aos reis, pois simboliza a realeza, um presente mais que adequado para o rei dos reis. O Evangelho fala da divina pessoa, que é Jesus, o rei dos judeus. Incenso, oferecido por Gaspar. Esta fragrância representada a divindade de Jesus e é usada nas cerimónias do tabernáculo. Esta fragrância representa Jesus, percebido por todos em tudo o que fazia ou por onde quer que andasse. Mirra, oferecida por Baltasar. A mirra é erva amarga e simboliza o sofrimento que Jesus enfrentaria na terra e quando salvador da humanidade. Também simboliza Jesus enquanto homem. Podem pôr agora vocês os magos ali no presépio, está bem? Aqui ao lado. E enquanto os magos representados nestas imagens são colocados no nosso presépio, neste dia precisamente que é conhecido como o Dia dos Reis, embora de facto os magos, ao que parece, até nem eram reis, eram magos, que é uma coisa um pouquinho diferente. Pessoas que procuravam estudar os astros e foi por causa disso que terão visto a tal estrela que os guiou até Jesus. E como aqui nos foi explicado, os presentes que eles ofereceram, ouro, incenso e mirra. Ouro, como foi dito, porque Cristo
é rei. Incenso, tal como ainda hoje se usa o incenso nas missas, porque Cristo é Deus e por isso, ao fazermos o incenso, ao incensar, é para que a nossa oração suba como fumo do incenso, suba como fumo do incenso até junto de Deus. E é o homem, e por isso também, Jesus é o homem, e por isso também lhe entregaram mirra, esta substância, esta erva amarga, que faz precisamente recordar o sofrimento que Jesus, como homem, também teve. E portanto, era um pouquinho isto. Pronto, agora vocês podem ir para o vosso lugar, está bem? Para dizermos o quê? Para dizermos que, de facto, estas coisas para nós são as mais importantes, mas acredito.